Ei, você gosta da turma do Mickey? Então se prepara, porque nós da turma da Pacaraca fizemos 4 vídeos para você assistir agora. Mas antes, a gente queria pedir você, amiguinho, para dar uma força e se inscrever no nosso outro canal também. É um canal só com vídeos curtinhos. O link tá aqui na descrição. Fala com o papai e com a mamãe para ajudar você, tá bom? Então vamos aos vídeos. Primeiro vídeo, fingindo ser Donald e Margarida. Deve ser o Donald. Donald! Margarida! Tudo bem? Tudo. Desculpa, Margarida. Donald, eu não irei mais passear com você enquanto você não aprender a se controlar. Oh, Margarida, por favor, me desculpe. Não, Donald, eu quero que você vá pra casa. Eu não vou mais passear com você enquanto você não aprender a se controlar. Vá, pode ir. Oh.
Ei, você, por acaso você é temperamental? Você não tem paciência com absolutamente nada? Então prepare-se, chegou a máquina que irá resolver o seu problema de impaciência. Peça pelo correio. Olá, meu amigo! Eu sou o seu robô! O robô que irá resolver o seu problema de temperamento! Eu farei de tudo para você perder a paciência! E se você conseguir ficar pelo menos 10 minutos sem perder a sua paciência, ficará curado! Que beleza! Você promete me dar total atenção para que eu possa ajudar você? Ótimo! Então agora, por favor, você pode olhar para trás? Toma! Tudo bem. Agora toca aqui na minha mão. Mas é claro! Isso! Agora vem cá. Vem cá que eu quero te dizer uma coisa. Isso, uma coisa no seu ouvido. Ei, calma, Donald. Não perca a paciência. Lembre-se, você precisa ficar pelo menos 10 minutos sem perder a paciência. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, como você agora está paciente, eu vou lhe dar um presentinho. Um presente? Isso. Pra mim? Aqui, ó. Toma. Ora, seu! Ei, calma, Donald. Não perca a paciência. Lembre-se, você precisa ficar pelo menos 10 minutos sem perder a paciência. Falta pouco tempo. Ai, meu Deus. Me ajude a aguentar isso bem caladinho e quietinho. Isso, relaxa, Donald. Isso, calma. Hein, se acalmou? Toma! Isso, relaxa, Donald. Isso, calma. É, falta pouco, Donald. Como você agora está paciente, eu vou lhe dar um presentinho. Aqui, ó. Isso, Donald. Relaxa. Parabéns. Parabéns, Donald. Você conseguiu ficar 10 minutos sem perder a paciência. Agora você está curado. Parabéns. É. Yeah.
foi, Margarida? Agora eu sou um novo homem. Quer dizer, um novo pato. Agora eu sou paciente. Que bom, Donald! Agora eu vou fazer um teste com você. Vá abrir a porta. Anda, vai! Claro, querida. Viu só, querida? Eu consegui. Ah, muito bem, Donald. Estou vendo que você está bem paciente agora. Agora podemos passear. Vou pegar a minha bolsa. Margarida, mas que bolsa engraçada! Nem combina com você! Turma da Pacaraca em Fingindo Brincar de Mini e Margarida, a loja de laços. Temos clientes! Pode entrar! Oi, Mini! Oi, Margarida! Vocês poderiam fazer um laço novo para mim? Um laço da cor preta! Um laço novinho para você, Mickey? Mas é claro! Nós faremos o melhor laço! Mas tá bom, daqui a pouco eu volto, hein? Tchau, Mini! Tchau, Margarida! O Mickey esqueceu a mala dele, hein? Bom, temos que preparar a encomenda da gravata do Mickey! Vamos, Margarida! Bom, agora temos que procurar essa fita pra fazer a gravatinha do Mickey, não é? Mas onde que eu deixei essa fita preta? O que foi isso? Um coelho? Ah,
coelho! Ai! Oi, Minnie. Oi, Margarida. A minha gravata já está pronta. Sabe o que é, Mickey? Não, nós não fizemos a sua gravata. É que apareceu vários coelhos. Apareceu um coelho aqui, outro acolá, outro ali de novo, em vários lugares. Eram muito coelhos. Ai, e aí a gente acabou não fazendo a sua gravata. Eu já sei o que é. Onde está a minha mala? Eu tinha esquecido ela aqui. É, esqueceu sim. Aqui está a minha mala. Essa minha mala, ela é mágica. É minha mala de coelhos. Esses são os meus coelhos mágicos. Eles saíram para passear no parque. E você virou mágico, Mickey? Sim, por isso que eu precisava de uma gravata nova. Ah, tive uma ideia! Uau, Minnie! Você também é mágica? Eu adorei! Tchau, Minnie! Tchau, Margarida! Obrigado! Minnie, como foi que você fez essa mágica? Magia, Margarida! Magia! Pacaraca e a casa do Mickey Mouse. Bem-vindos à minha casa, crianças. É o meu bom amigo Pluto. Vamos todos dizer oi, Pluto. Oi, Pluto. Olá, Mickey. Oi, Pateta. Que chapéu. E que mala diferente! É a minha mala cheia de truques! Estou me preparando para o grande show de mágicas! Oi, rapazes! Qual é a graça? Oi, Minnie! O Pateta vai fazer algumas mágicas! Uau! Que legal! Pode fazer uma mágica pra mim? Ah, mas é claro, Minnie. Vou fazer um lindo buquê de flores aparecer só pra você. Cocoricó! Opa! Isso são flores? Não! Não. E o que são? Bananas! Bananas! Isso! Puxa!
truques são difíceis. E os meus estragaram. E agora, o que, que eu vou fazer no grande show de mágica desta noite? Ah, não se preocupe, Pateta. Vamos te ajudar a treinar as mágicas. E vocês vão? Claro que vamos. Todo mágico precisa de assistentes. Vocês vão ajudar o Pateta a treinar pro grande show de mágica? Sim! Ótimo! Legal! Já temos os nossos Mickey objetos. E agora estamos prontos para ajudar o Pateta a treinar suas mágicas pro grande show de mágica. Primeiro, Pateta, você precisa aprender as palavras mágicas. Eu preciso? Claro que sim. As palavras corretas são... Ocus Pocus. Ah, tá legal. Ocus Pocus. Entendi. Oi, pessoal. Chapéu engraçado! Como vai, Donald? Vamos ajudar o Pateta a treinar as mágicas. Vamos apresentar hoje no grande show de mágica. Um show de mágica! Oba, oba! Olha só, eu vou tirar um monte de lenço do bolso do meu colete. Muito bem, Pateta. Não se esqueça das palavras mágicas. Pode deixar. Quais são as palavras mágicas? Óculos, óculos. É isso! Então vamos ver. Ricos Pigos! Opa! São as palavras mágicas corretas? Não! Eu acho que não. Vamos ver se deu certo. Vermelho, azul e uma cueca. Uma cueca? Os lenços eram para ter um padrão. Agora minha mágica está acabada. Tente outro truque de mágica. Tire o coelho da cartola. Um coelho? Claro, eu posso fazer isso. Lembre-se, Pateta, as palavras mágicas são Ocus Pocus. Eu sei. Uki Puki. São as palavras mágicas corretas? Não. Não. Vamos olhar a cartola e ver se funcionou. Ah, o galinho Dudu. Olá, pessoal. Oi, Margarida. Estou fazendo mágica? E eu estou ajudando. Ai, eu adoro mágica. Vamos, crianças. Vamos fazer um show. Senhoras e senhores, vamos receber Pateta o Grande e o seu assistente, Mickey Mouse! Segura! Eu vou cair! Obrigado, pessoal! O primeiro truque é... Eu vou fazer o truque do lenço. Ah, é. O truque do trenço. Quer dizer, o truque do lenço. Eu sei que vocês sabem as palavras mágicas. Quais são? Ocus Pocus. Um pouco mais alto. Ocus Pocus. Ocus Pocus. Isso mesmo. Ocus Pocus. E o padrão de cores devem ser vermelho, azul, amarelo, roxo. O padrão está correto? Vermelho, azul, amarelo, roxo. Acertou! Agora Pateta o Grande fará o 3 de copas e o 7 de copas aparecerem com mágica. Quais são as palavras mágicas? Ocus Pocus! Ocus Pocus!
Vejam! A carta de número 3 tem 3 corações. E a carta de número 7 tem 7 corações. Estamos ficando bom nisso. E agora, a última mágica do Pateta o Grande. O maior truque de mágica de todos os tempos. Pateta o Grande vai flutuar. Tá pronto, Pateta? Pronto para flutuar. Ocus Pocus, Ocus Pocus, Ocus Pocus. Eu tô subindo. Conseguimos! Obrigado, crianças! Um viva para o Pateta o Grande! Pateta, você é o melhor! Puxa, eu sou mesmo! Vamos lá, crianças! Todos de pé! Porque chegou a hora de fazer a Mickey Dança! Foi um dia sensacional. Fingindo brincar de Mickey e Minnie no avião. Eu acho que vou comer um pedacinho desse bolo. Eu acho que vou comer só mais um pedacinho. Mais um pedaço. Mais um. Oh, não. Que delícia. Alô? Oi, Mickey! Está lembrado que hoje nós temos um passeio? Uhum! Espero que não esteja comendo bolo, hein, Mickey? Bolo? Oi, Minnie! Claro que eu lembro do nosso passeio! Ótimo, Mickey! Pois eu estarei aí em 30 minutos! 30 minutos? Tudo bem. Oh, não. O passeio com a Minnie. Eu esqueci. Oh, não. Preciso fazer uma surpresa pra Minnie. Ela ama flores. Ah, não! Flores! Eu sempre dou flores pra ela! Eu preciso de algo diferente! Vou procurar aqui na internet o que eu posso comprar pra Minnie. Como fazer o seu próprio avião em casa?
avião! Imagina! Um passeio de avião com a Minnie! Eu vou comprar! Pronto! Comprei! Pronto! Agora é só esperar! Cadê essa encomenda que não chega? Ai! Só falta 20 minutos pro meu passeio com a Minnie! E essa encomenda que não chega? Ufa! Até que enfim chegou! Nossa, não tenho tempo pra ler esse manual! A Minnie tá pra chegar! Ah, que negócio de manual! Eu vou fazer eu mesmo! Nossa! Como foi fácil montar esse avião! Ficou perfeito! Agora é só esperar a Minnie chegar! Minnie, prepare-se para uma surpresa! Um, dois, três e já! Que montei, Minnie? Você, Mickey? Sim! Espero que você tenha lido o manual direitinho, hein, Mickey? Lembra daquela vez que você montou o barco e ele acabou afundando? Foi porque você não leu o manual. Eu segui sim, segui. Vamos logo, que eu estou ansiosa pra voar. Mickey, você tem certeza que leu o manual direitinho? Ah, claro, Minnie. E hoje eu sou um garoto responsável. Tá bom, então. Vamos logo que eu estou ansiosa pra voar. Pois não, madame. Segura, Minnie! Coloca o cinto! Não aconteceu nada de errado. Mickey, que cheiro de fumaça é esse? Minnie, esse é o cheiro da emoção de voar. Abaixa, Minnie!
missão. Ele não voa. Eu sabia, Minnie, que esse avião não prestava. Ele não me cheirava bem. É o seu sapato, Minnie. Eu sabia que você não tinha lido o manual. Olha só o que aconteceu. Desculpa, Minnie. Ah, Mickey, pra conquistar as pessoas não precisa, assim, de grandes coisas. Não precisa? Claro que não, Mickey. Às vezes, uma simples rosa ou um buquê de flores faz toda a diferença. Claro, se dada de coração, não é? Minnie, pra você. Que lindas! Ai, eu adoro flores! Obrigada, Mickey! De nada! Pacaraca! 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 Pacaraca!